Então, fala galera, está começando mais um vídeo, Match Play, Teto Games. No vídeo hoje a gente vai estar apresentando aí o GTA V. Está jogando aí o GTA V. E está aí mostrando a mala aí de 25 mil, a localização dela. Beleza? A gente vai estar jogando aí offline. Beleza? Pra quem é iniciante aí, vou estar aí mostrando o ponto certo aí, onde fica. E para você abrir os personagens do seu jogo, você tem que passar pelo menos uns 15 a 20% do jogo, que é ficar jogando as fases, né? Para você liberar os, acho que é, se eu não me engano, é 2 ou 4 personagens. Eu consegui liberar só um por enquanto. Vamos aguardar ele carregar o modo história. Esse é o GTA V de PlayStation 3. Ele demora assim mesmo para carregar. Tem ali serviço aleatório, aperte F1 online quadrado. Ou então eu vou só pegar aqui e vou sair e vou mostrar. Que já que eu tô aqui, né? Então já aproveito e pego. Aí ó, R$ 705.262. Beleza. Vou salvar aqui. Para salvar, galera, você segura a seta para cima. Tem que salvar rápido. Vem aqui. Salvar rápido. E ok. Salvou. Eu vou estar aí trocando de personagem. Para trocar de personagem, você segura a seta para baixo. Se você tiver o personagem aí aberto já no jogo. Vai conversar com o policial aí, vai te matar. Vou pegar meu carro aqui. Já vou desligar o som. Eu não gosto dessas rádios, né? Trocando de carro aqui. Que com aquele ali eu não vou chegar a lugar nenhum. Pronto, troquei. Pegar a máquina aqui. Uau! Esse é ruim. Nem pegou o carro e já arrebentou todo. Tá bom. Qualquer coisa a gente vai lá na loja da Los Santos e arruma ele lá. Então, galera, eu vou estar mostrando aqui agora. Vou lá com ele no mapa aqui, ó. Você vai procurar o parque. Pode ir colocando seta para baixo, vai te mostrar. É a atração do parque. Você segura. Vamos aqui, ó. A gente tá lá em cima aqui, ó. E a gente vai descer para cá, ó. No parque. Vamos lá no parque. Beleza, galera?
Chegando no parque, a gente vai estar ensinando aí a outra localização. Primeiramente, de tudo, você tem que ir no parque, senão você não vai conseguir ir. Porque só no parque que tem um jet ski. E a gente vai encontrar o outro personagem meu, que já está na água lá, entendeu? Ele fala que você tem acho que 10 segundos para pegar a mala de novo se você trocar de personagem. Eu não garanto isso não, não confiei não, porque eu tentei aqui pegar a maleta aqui, não deu certo não. Trocando de personagem, eu tinha que salvar, sair do jogo. Aí o personagem aparecia dentro d'água e eu pegava o dinheiro. Isso aí eu fiz até eu chegar a 1 milhão. Mas os caras falaram assim que tem como trocar de personagem e aparecer com dinheiro, então. Eu tô sendo é. Opa, isso aqui é a máquina mesmo. Chegamos no parque. Uou. É isso, é benta mesmo. O carro não é meu. Vamos virar aqui, ó, esquerda. Aí, ó. O jet ski tá lá embaixo, os quatro. Dá um mergulho aqui. Galera, pra você nadar mais rápido, você segura aí o R1. E vamos pegar esse preto aqui. Espera ele ligar aqui. Vambora lá. Primeiro de tudo, vamos marcar aonde fica a localização aqui. Aqui, galera, você tá no parque, aqui embaixo. Você vai subir, vamos abrir o mapa, subir. E tem essa quina aqui, ó, essa ponta aqui, ó. Ele fica perto do Estranhos e Doidos. Mas isso não conta não. Aí você vem aqui, ó, nessa reta. Puxa a câmera aqui e vamos pra frente aqui, ó. E marca aqui. Então olha aqui, ó. Você tá aqui. Puxou pra cá. E aqui você vai ter que bater aqui, ó. Tá vendo aqui? Nessa quina aqui, ó. Deixa eu mostrar a quina aqui. Tem esse pontiagudo aqui. Aí, ó. Você vai passar aqui. Você pode puxar até por aqui também, ó. Descer. Olha lá, ó. Tá aqui perto. Você vai puxar a câmera. Olha lá, ó. Tá vindo aqui, ó. Na reta. Então, pra quem aí conseguiu ver. Pra quem não conseguiu, vamos tá aí de novo, porque eu olhei acho que umas 4, 5 vezes pra me poder aprender correto onde fica. Reto. Reto. Tá reto aqui. A gente vai ver lá em cima. A gente vai subir e ver onde parou. É aqui mesmo. Beleza, vamos voltar. Nosso ponto já tá marcado. Vamos passar com ele aqui debaixo aqui, né? Cortar um caminho. Falei com vocês pra poder ir no parque pegar o jet ski, porque aqui, ó, na beira do mar aqui não tem jet ski. Que você podia já vir direto no lugar, né? Mas como não tem,
Então, se você for por outro lugar, é perca de tempo. Pode ser que aconteça que você veja um jet ski aqui, ó, quer ver, ó? Não, não tem jet ski aqui, não. Mas é bem difícil, hein? Aqui, galera, ó. Você vai estar. Vamos parar aqui. A paisagem ali, ó. Perto da montanha aqui, ó. E ali parece uma casa, fábrica, não sei. Vamos marcar aqui, ó. Olha lá, o meu personagem já tá aqui. Tá vendo? Hey, Mike. Quero beber, não. Dá um rolê com o Frank, mas eu não quero. Frank se machucou. Beleza. Menos um no jogo. Tô zoando. Aí a maleta era pra estar aqui, ó. Mas como o Frank já pegou, então ela não vai estar aqui. Beleza? Mas se eu. Se eu morrer aqui, ó. Deixa esse cabeça de prego morrer. Isso. Deixa ele morrer aqui. Porque. Aí, ó. Se fudeu. Tanta coisa pra escrever. Foi falar logo que se fudeu. Ai, ai. Galera, o vídeo tá comprido. Deve tá aí uns chegando a uns 15 minutos. Deixa eu ver. Isso mesmo. 15. Por aí. E desculpa aí a qualidade não tiver boa aí. Agora eu vou estar indo e pegando o dinheiro correto. Lá, ó. Só pra me sair do hospital, 4.195. Só pra me ressuscitar. Eu não gosto desses carros que vem. Eu prefiro esse que tá parado aqui, ó. Fica duas máquinas paradas aqui. Fica esse preto. E esse outro aqui, ó. Aí, desligou. Agora vamos lá que vai estar lá o dinheiro corretamente. Isso aí não é erro de iniciante, não, galera. É o que acontece. Como eu já tava com um jogador lá parado, o Maico não, o Frank. Então ele já tinha pegado o dinheiro, né? Então não tinha como eu tá pegando de novo. Mesmo eu trocando de personagem. Por isso que os caras falam no YouTube aí que tem como você. Só de você trocar de personagem que você pega. Então eu vou deixar dois caras meu. O Mike e o Frank. O Maico. E o Frank dentro da água, vou ficar trocando personagem e vou ficar bilionário. Entendeu? Vou ter dinheiro infinito, mas não é fácil assim não. Esses vídeos dos caras aí é tudo cortado, entendeu? Eu achei que era certo que os caras faziam, mas só se um YouTube aí me mandar aí um vídeo aí mostrando sem corte o vídeo dele. Aí eu posso acreditar, mas caso contrário, não dá pra acreditar não. Eu vou fazer o jeito correto aqui agora. Eu vou sair do jogo e vou pegar o dinheiro de novo, entendeu? Vou. Não pode chamar a polícia, né? Lá, já não tem nem jet ski ali. Já me ferrei. E o que que você faz se não tiver jet ski? Você nada até a areia, entendeu? Pega esse monstro aqui desse carro, que é muito top. Me telaça ele. Quebra não, meu filho. Nossa senhora.
Isso aí fica uns R$ 180 só pra arrumar isso. E vamos olhar aqui. Não tá. Aí a gente vai ali na frente. Dá uma bendita volta. Derrapa aqui e cadê o jet ski? Já tá lá, ó. Tá todos ali. É um bug estranho, mas fazer o que, né? E vamos lá pegar eles. Ele, né? Vamos subir aqui. Agora a gente vai com esse branco. Dá um rolê nesse branco aqui. Vamos lá marcar de novo no mapa. Acho que agora o Frank não vai estar lá. O meu já tá marcado aqui. Mas pra quem não saiba, tá aqui. Marcação aqui, ó. Nessa quina aqui. Então você tá no parque. Sobe. E aqui, reto. E vai subir aqui, ó. Tá vendo? Vai ter que bater aqui. Pronto. Vamos lá. Eu tô mostrando muito assim, galera, porque como o vídeo tá ficando um pouco grande aí, a gente vai precisar de vocês, cara, indo e voltando o vídeo, entendeu? Pausando esses trens. Você pode continuar vendo o vídeo e vai estar aí a localização aí toda hora sendo mostrada, beleza? É meio chato, né? Mas escolhi fazer assim hoje. E o próximo vídeo eu vou estar trazendo aí uma coisa nova aí. Canal do Brisado aí. Mandar um salve pra ele aí. Cara, e manja demais aí no GTA aí. Tem uns mods lá no canal dele lá, galera. Quem quiser comprar também. Beleza? Uns mods menu pra GTA. Tá vendo o setup dele? O setup dele é massa mesmo. Muito top. Aí agora o Frank não tá aqui. Porque ele morreu, né? Então vamos salvar. Antes que dê alguma coisa de errado. Já viu salvar antes da hora? Nem peguei o dinheiro, já tô salvando. Vamos ver quanto que eu tenho. 7 mil. Quê? Okay. 79.760. Desculpa aí, galera. Travou aqui. Memória. O mardito do dinheiro não tá, tá vendo? E os caras falam, não, só se trocar de personagem que o dinheiro tá. Não tá. Olha pra você ver, se eu vim aqui, ó. Jogo. Você tá em mapa. Você aperta R1. Informação, estatística, configuração, jogo. Por isso que eu falo que os caras cortam o GTA, entendeu? Edita ele, né? Que aí o cara vem cá carregar um jogo. Eu vou escolher aqui esse último que eu gravei, que foi dia 27 do 2, 1h33. E vamos aqui. Ok. Beleza. Ele vai sair do jogo e entrar no jogo de novo. E é isso aí que os caras cortam, entendeu? E dá a impressão que os caras trocam de personagem e tá rico toda hora. Vai lá e pega 25 mil. Isso é puro lero-lero. Mesma coisa falar que tem como você gravar a seu PlayStation 3 pelo PC, pelo qualquer coisa aí, a não ser um celular ou uma placa de captura. Certo mesmo é você comprar uma placa de captura ou fazer igual eu fiz aqui, ó. Pegar seu iPhone aí, botar ele no suporte aí e colocar ele numa posição adequada aí pra tá gravando aí belezinha e boa. Placa de captura aí é mais pra quem é aquele YouTube que já tem aí pelo menos uns. Atirando não, mas pelo menos uns. Uns 1.500 inscritos, entendeu? Tem que ter uma qualidade melhor de imagem, né? Pela quantidade de inscritos, né? Então, eu pretendo tá aí com essa placa de captura. Beleza aí, galera? Eu saí do jogo, o dinheiro tá aqui. Beleza? E como os caras falou, ó. Vou fazer igualzinho esse, falou. Vou trocar o personagem. Vambora. Troquei. O cara tá lá no dinheiro, hein? Você vê que não é mentira.
Esse vídeo aqui não é fake, não vai ter edição, entendeu? Ele vai demorar a carregar pra mim postar ele aí. Mas vai estar aí, ó. Eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Já deu 10. Vamos trocar de novo. Vamos voltar. Trocou aí? Troquei, né? Vamos ver. Eu tinha 79 mil, acho. Se não me engano. Ele tá lá na água. Cadê? Era pro dinheiro ter parecido, ó. 104 mil. Entendeu? Com 70 que eu tinha, caiu pra 104. Então era pra maleta aparecer aqui de novo. Cadê ela? Não tá. Então é pura conversa fiada. Isso aí que eu deixo, fica os caras. Deixa a gente bolado. Porque pra que fazer um vídeo incentivando você a fazer uma coisa, sendo que a coisa não. Fazer um truque no jogo sendo que não funciona. Me ajuda aí, né? Pelo amor de Deus. Lembrando, galera, aqui embaixo, aqui, ó. Tem uma maleta de sangue que fica aqui. Essa que tá brilhando lá embaixo é uma arma também. É uma arma também. Tem, são duas armas que ficam no jogo aqui. Beleza? Vamos virar. Cadê ela? Ela aqui, ó. Vamos lá pegar ela. Apesar que eu vou morrer, mas tá bom. Vou fazer igual os caras faz. Vamos lá. Um, dois, três. Ele não vai dar conta, não. Peguei e troquei. Não, pronto. Aí não pode demorar, porque como ele tá na água, senão ele morre, beleza? E eu ia levar esse pra lá, o Frank. Mas não vou não. Vamos trocar de novo. Ah, mas por que que você tá fazendo isso? Toda hora trocando. Porque se eu tentar subir com aquele fôlego que eu tinha, eu ia pro brejo, entendeu? Aquele boneco ali do Minecraft ali, ó. Agora vamos subir, ó. Tem um fôlego aqui que dá pra gente tentar subir sem morrer. Beleza? Pra gente, no caso, não perder o dinheiro. Esse boneco é muito lento pra subir, misericórdia. Tá doido? Sobe, meu filho. Aí morre mesmo. Bora, cabrito. Bora. Ixi. Pronto, tá vendo? Aí eu posso vir aqui, salvar. E salvei. Pronto, então, galera. Não tem nada de você trocar personagem. Aqui, ó. Trocou, salvou. Pura lorota aí. Não tem nada disso. Certo mesmo, você tá vindo. Apertando start. Colocando em jogo. Carregar um jogo. E é isso aí, galera. Tá deixando lá na localização. Galera, você que gostou do vídeo aí, se inscreva no meu canal aí. Que é muito importante pra mim estar aí me incentivando a estar fazendo novos vídeos aí. Vou estar fazendo um vídeo do Call of Duty, Black Ops 2, Minecraft, que eu vou estar pegando Minecraft esses dias. E o Hulk, Avatar e. Deixa eu ver. E o Iron Man 2. E você gostou aí, deixa seu like aí, deixa um comentário também. Pode deixar seu dislike aí também, que a gente aceita tudo aqui. Entendeu? Pra tá. Tem que dar uma melhorada no canal, alguma coisa, né? No vídeo tem que ter uma aprimorada aí. O dislike serve pra isso, pra você ver que alguma coisa tava errada. Eu não questiono o dislike não, mesmo que seja pra uma pessoa que queira me sacanear, mas pra mim tá valendo tudo. Entendeu? O YouTube não tá me pagando nada mesmo, então. E até eu receber do YouTube, nossa senhora. Eu já tô idoso. Uns 80, 90 anos, por aí mais ou menos. Então, galera, a localização fica aqui, ó. Você tá no parque. E partiu aqui. Nessa ponta aqui, ó. Você vem reto. Um, dois. Não, vamos contar de lá. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Fechou. Sete. Eu voltei um pouquinho ali, mas tá de boa. Você vai subir. Um, dois, três. Que isso, meu filho? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Pronto, é isso aí, galera. E obrigado por ter assistido o vídeo aí. Até o próximo vídeo. E fui, galera. E ative o sininho aí. Quem for inscrito, quem não for. Ah, já. Deixa pra lá. Vou encerrar aqui.
Até o próximo vídeo, galera. Fui.